Circo Mínimo hoje é uma companhia que trabalha com circo misturado com teatro e dança, né? Mas que surgiu em 1988, quando eu estava ainda na escola do Zé. Eu tinha feito 2 anos ou 2 anos e meio já de escola. E aí a gente foi numa viagem para a Europa, né, Zé? É. Para a França, nós fomos participar de um festival de circo. E foi uma experiência incrível. Eu comecei a ver coisas que me inspiraram a misturar a minha formação em teatro, que eu tinha, com a formação que eu estava tendo em circo. Eu sabia que eu queria continuar aquilo, mas eu não sabia como. Com a companhia Circo Mínimo, o espetáculo Simba, o navegante, que vai iniciar agora o espetáculo. Tenham todos um bom espetáculo. Não, ele era um aluno bem aplicado, ele era meio CDF, e até a gente brincava com ele, a gente ia fazer espetáculo, que ele fazia o dobro trapézio, e a gente brincava porque na época ele fazia o comercial da Caixa Econômica, então a gente anunciava o rapaz da Caixa Econômica. Eu não imaginava que ia ter... que aconteceu o que aconteceu com a escola. Eu não imaginava que ela ia ser uma coisa que ia ser reconhecida internacionalmente. Você pressentiu, né, Zé? É, eu pressenti. Uhum. Mas eu não tinha ideia. Eu só falava assim, não, eu quero fazer isso, quero passar minha arte para as pessoas que não são de família de circo, que não pertencem, inclusive na época, até minha família, teve alguns membros da minha família que se afastou de mim, porque eu dava aula para pessoas que não eram de circo. Então, aquilo foi um que me incentivou mais ainda a continuar. E assim foi. E começou a chegar essa turma de classe média. Todos que, assim, 90% dos alunos eram tudo de classe média alta. Então, era tudo negro formado. E até a gente anunciava no espetáculo, ah, aqui tem psicólogo, aqui tem fonoaudiólogo, aqui tem... Que a gente fazia uma firula com isso, né? Para poder chamar mais atenção. E a escola teve uma repercussão muito grande na época, porque a gente começou, chegou o grupo do Cacá, né? Uhum. O grupo do Cacá Rossetti, que era o Teatro do Ornitorrinco. Foi quando foi montado o Ubu. Uhum. E com esse espetáculo foi um sucesso estrondoso. Ficamos 3 anos em cartaz. E o teatro, nas últimas sessões, o teatro lotado. Depois de 3 anos. Aí começou a chegar uma galera maior, porque via, assistia o espetáculo e vinha para o circo porque queria fazer igual. Eu tinha tido 3 anos de tempo como aluno na escola do Zé. Eu cheguei em Londres, não tinha ninguém que conhecia trapézio de voos muito mais do que eu. Eu fui o primeiro professor de trapézio de voos no Circus Space. É muito importante que a gente reconheça o trabalho do Zé, ele foi o primeiro... a primeira pessoa particular, né, entidade privada, abriu uma escola de circo no Brasil e praticamente é mais longeva, né? A Escola Nacional de Circo abriu mais ou menos junto, está aberta também, mas é no Rio de Janeiro. E o Zé foi o primeiro a abrir uma escola privada e continua colocando gente no mercado. E esse movimento mudou a cara do circo no Brasil e no mundo. Esse é um movimento mundial, né? Lá embaixo, o oceano, e bem ao longe, um navio. E o circo é muito, muito interessante porque ele é todo cheio de novidades. E aqui foi uma coisa que surgiu de uma ideia para a gente fazer
essa comemoração dos 40 anos, que aí coincidiu de ter feito um outro trabalho no SESC, e a turma do SESC se interessou de fazer isso, e começamos a batalhar para que estivesse acontecendo isso aqui hoje. Que é, sim, uma coisa que eu imaginava fazer e nunca tive condição de fazer. Eu estou nas nuvens, porque é uma coisa que eu jamais imaginava que ia um dia conseguir fazer isso. Então, está sendo muito importante, muito importante. Muito rico estar num circo tão bem equipado, tão bem aparelhado, que tem toda essa carga do que era quando eu frequentei. O dia que eu entrei na escola de circo, sentei na arquibancada, eu lembro de ver o Raulzão dos Palapatões jogando 4 aros. Para mim, naquele momento, parecia 25, né? Uau! Eu fiquei louco de ver aquilo. É. E aí eu comecei a ver em volta, tinha um monte de gente fazendo um monte de coisa ao mesmo tempo. E gente faltando, gente no trapézio, gente fazendo contorção, galera no malabares. Eu fiquei sentado ali, acho que uma hora. Eu falei, é isso que eu quero fazer. É isso. Eu sei que eu levantei, eu fui na secretaria, falei, pode me inscrever. Eu lembro uma vez que eu pedi para ele, eu falei, Zé, a gente queria fazer um número de doble trapézio, né? Ele falou, ah, é? Tá bom. Foi lá no fundo, trouxe um negócio para mim, né? Um trapézio, que era um trapézio largão assim, outro menorzinho, pequeno, curtinho. Ele falou, toma, pendura lá. Tinha uma caranguejeira, que é um ferro que fica preso no mastro, né? Lá no alto. Pendura lá. Eu falei, como que eu penduro, Zé? Ó, toma aqui. Os cabos de aço. Era na base do tranco mesmo. Não tinha... Porque não tinha colchão. Não tinha... Longe de Deus me livre pra gente comprar uma corda. Era um sacrifício. Nossa. Era um sacrifício. Aí não tinha cinto de segurança. Era uma toalha amarrada na cintura. Então a gente aprendeu assim. E eu subi num puta calor, suando, subi, fiquei lá agarrado no cano da caranguejeira e amarrando o cabo de aço, e amarrando. Depois, todos nós aprendemos que tem jeitos melhores, mas aquilo me fez entender o que é montagem. Né? Até hoje, enfim, eu fui aprender a fazer nó. Você viu, né? No espetáculo de ontem, eu falo nó de porco. É. Eu até pus o caco, né? É. Tem que falar que eu aprendi com ele. Né? Um nó que ele me ensinou há, sei lá, 38 anos atrás, e eu faço até hoje, porque é o nó mais útil no circo. E eu acho que o que eu fiz depois foram coisas todas a partir do que o Zé ensinou, e o Zé e a equipe de professores que ele montou na época, que a gente tinha, enfim. E todos que passou por essa época, ficaram bons. Uhum. Todos. Grupo Circo Universo apresentou Circo Universo, o grupo Circo Mínimo. É uma honra enorme estar aqui participando disso, tá abrindo essa celebração que porque o Zé abriu essa escola num momento muito especial. Tá obrigado, legal, Zé. Obrigado por tua história, por tudo que você fez, tudo que você ofereceu pra gente, viu? Obrigado. De coração mesmo. Obrigado, obrigado. Ele fez com amor e continuou fazendo. É isso mesmo. É.